Para começar a comparação, o iPhone 12 é um smartphone 5G Dual SIM e com 14,7 centímetros de altura, 7,1 de largura e 0,7 de espessura. Por sua vez, o Motorola One é um aparelho 4G Dual Chip com 14,9 centímetros de altura, 7,2 de largura e menos de 0,8 de espessura. Na parte da frente, o iPhone 12 tem tela infinita de 6,1 polegadas Full HD Plus e a câmera frontal de 12 megapixels. Já na parte da frente do Motorola One, temos display Max Vision de 5,9 polegadas HD Plus e a câmera frontal de 8 megapixels com flash. Agora, na parte traseira do iPhone 12, vem somente a câmera principal dupla de 12 megapixels com flash. Enquanto isso, a parte traseira do Motorola One traz o sensor de digitais e a câmera principal dupla de 13 e 2 megapixels com flash. Para rodar jogos e aplicativos, o iPhone 12 foi lançado com o sistema iOS 14 e processador Hexa-Core, junto com 4 GB de memória RAM. Já o Motorola One vem com Android 8.1 e processador Octa-Core ligado com 4 GB de RAM. Além da bateria 2815, o iPhone 12 tem armazenamento de 64 ou 128 ou 256 GB para salvar seus apps, fotos e vídeos. Do outro lado, o Motorola One conta com bateria 3000 e com armazenamento de 64 GB, expansível até mais 256 GB. Não se esqueça que aqui na descrição do vídeo você pode acessar o link para comprar os celulares e acessórios. E para terminar, os destaques finais do iPhone 12 são o desempenho rápido e eficiente com melhor harmonia entre software e hardware, as câmeras com estabilização óptica e desbloqueio por reconhecimento facial e a proteção contra água e poeira. E os destaques finais do Motorola One são o Android One, com atualizações constantes para as versões mais recentes do Android e a função de modo retrato. Legal, né? Confira as nossas dicas para os dois celulares, os links na descrição do vídeo e se inscreva também no canal.